What's this? Que isso? Que isso? You shouldn't do this. Não deve fazer isso. Não deves fazer isso. I don't like this. Eu não gosto disso. Eu não gosto disso. This garden is very beautiful. Este jardim é muito bonito. Este jardim é muito bonito. Today's sunset was beautiful. O pôr do sol de hoje foi lindo. O pôr do sol de hoje foi lindo. This is comfortable. Isso é agradável. Isso é confortável. How much is this worth? Quanto é que isso vale? Quanto é que isso vale? This is causing problems. Isso está a causar problemas. Isso está a causar problemas. I like biscuits. Eu gosto de bolachas. Eu gosto de bolachas. That's not good for you. Aquilo não é bom para si. Aquilo não é bom para ti. Today's weather is amazing. O clima de hoje está incrível. O clima de hoje está incrível. It's raining a lot. Está a chover muito. Está a chover muito. Will it rain today? Vai chover hoje? Vai chover hoje? I can't hear you properly. Não consigo ouvir-te bem. Não consigo ouvir-lhe bem. How do I use this? Como é que utilizo isso? Como é que utilizo isso? Which key? Qual chave? Qual chave? As soon as possible. O mais depressa possível. O mais depressa possível. How did it break? Como é que partiu? Como é que quebrou?